aqui é o Ian do canal Geekzera e o vídeo de hoje é o react do episódio 8 da primeira temporada de Mob Psycho 100. Ouvi dizer que esse é um dos melhores episódios do anime, então, pô, eu já vou com a expectativa um pouco alta. E já quero anunciar pra quem tá maluco pro Mob Psycho aqui no canal que agora a gente vai aumentar a frequência e vai ter 2 vídeos por semana. Então, sim, bora, deixa o like aí no vídeo que vai me ajudar muito e quem é membro sabe, né? Vai ter mais do que 2 vídeos. Vai sair a primeira temporada inteira até o final pros membros, até o final dessa semana. Fiz promessa e vou cumprir, mas até o final da semana vai ter todos os reacts, então tem vários benefícios também além do acesso antecipado, tem o servidor no Discord do canal, tem emotes exclusivos, tem o selinho que fica do lado do nome. Então é isso aí, agora bora pro react. Bora, moleque. Tantos paranormais por aí, tem? Com esse povo todo passando e na dica de nada. Ué, não tinha acabado com o mob encontrando o irmão dele? Não teve nenhum, de verdade. Opa. O cabelo dele, velho. Quem é esse de aparência peculiar? Hanazawa. Desculpa aí, é uma emergência. Vou precisar um tiquinho dele, tá? Tchau. Tem alguém se passando por mim? Isso mesmo. Ah, ele que avisou o mob, entendi. Talvez seja até um conhecido seu. Ele tá aí dentro. Vai lá, dá uma olhadinha. Meu Deus. Será que vai ter luta dos dois, velho? Tô achando que vai. Reconheceu já. O que tá fazendo? O irmão se inclina. Intenção de destruição. Irmão, o que faz aqui? Olha, irmão, eu é que te pergunto. Então é irmão dele? Tá rolando alguma coisa. Ai, tinha esse maluco observando, é verdade, velho. Foi você que fez isso? Ritsu. Sim, fui eu que fiz. Eu não sou tão zoião pra querer saber da briga deles, né? De verdade, foi você mesmo? De verdade, irmão. Mentira. Você não faria isso, Ritsu. Até porque, olha só isso, não é? Mano, fui eu que fiz. Da hora. Eu consegui poderes paranormais. Espera, Ritsu! Eu te quero, cara! Alfinhas, fica na sua. Putz, o poder subiu a cabeça dele. É por isso que eu detesto moleques. Eu que não vou dar mole aqui! Ele vai sair. Covinhas! Aí ele perdeu o poder? Beleza. Então já peguei a manha. Mano, me dei conta de uma coisa muito importante. Ritsu, o que aconteceu? Caso esteja incomodado... Não, não perdeu não, ele tá preugas. Tem mesmo poderes paranormais. Eu errei. Ritsu. Meus parabéns. Você sempre quis ter. Você lembra, né? Quando... Nossa, e o mob é mó gente boa, né, velho? Ficava só chorando. Quem diria que ia conseguir? Tudo isso mudou há muito pouco tempo. Agora me escuta, mano. Eu sempre admirei os seus poderes. Assim como sempre te admirei. Ah, irmão, assim eu fico acanhado. Mas agora eu vejo que foi tudo um erro. Oi? Eu não suportava o meu complexo de inferioridade em relação a você. E aí eu dizia que te admirava como pretexto pra me proteger. Eu tinha o maior medo de você. Nunca sabia o que aconteceria se ficasse sob grande pressão. A gente jamais poderia brigar como irmãos. Caraca, velho. Porque eu não teria como me defender dos seus poderes. Então, eu fazia o máximo pra não te deixar estressado. Agora, tudo parece um passado humilhante. Eu tentei tanto por tanto tempo, a ponto de quase enlouquecer. Mesmo assim, porque você nunca precisou dar duro na vida. Só que agora, eu também posso. Eu não preciso mais temer. A ilusão da admiração já se foi. Ó a trilha, mano, que foda. Vou falar a real. Todo o interesse que eu tinha se esvaiu. Os irmãos que se entendiam já eram. Meu irmão. Ritsu. Pô, mó dramático, velho. Tá na cara que é mentira. Me enfrenta aqui e agora! Me acerta com os seus poderes! Mas, não é verdade, né? Você é meu irmão. Aí, Ritsu. Metade disso é verdade, né? Eu sinto muito pelo que meu irmão fez a vocês. Por favor,
Aceitem minhas desculpas e sejam amigos dele. Como é que é? Esse moleque aí é seu irmão? É isso mesmo, meu desculpa. Você é um imbecil! Acha que eu vou deixar quieto assim numa boa? Você vai ter que se ajoelhar agora! Nossa, esse cara é mó babacão também. Chega. Também tomar um cacete, né, velho? Para com isso, irmão. O que você tá fazendo? Ritsu, não adianta querer se livrar de mim. Porque somos irmãos. Alô? Gostaria de ser inteirado da situação. Faz 10 minutos desde que fomos ter localizado o alvo. O que está fazendo? Só observando. Nossa, é tipo uma organização, velho. Tá bom. Não, peraí. Sakurai. Envia uma foto primeiro. Se for o pirralho errado, vai ser uma dor de cabeça. Tá. Tá me tirando, né? Prontinho, enviei. Confirmado. Sem dúvidas, esse é o Shigeo Kageyama. Não disse? Confundiram, mano. Do laboratório despertar. Shigeo não é ele, é o irmão, pô. Nunca vi nome mais brega. Dá até vergonha de pronunciar. Olha que foda. Se liga, não estraga tudo. Ter que fornecer informações é um pé no saco. Ah, os malucos lá, né? Tá. Só fica aí se achando. Pois então... O jogo virou. Venenoso, camiseta branca. Se não quiser que a gente desça o cacete no teu irmão, é melhor vir até aqui. Esperem, isso não vai rolar. Olhem, prestem bem atenção. Vocês não precisam disso. Não quero que ninguém se machuque. Oh, seu pentelho, quem você pensa que é? Só os fortes dão ordens por aqui, entendeu? Somente os mais fortes é quem mandam. Como eles são ridículos. Nossa, esse cara é muito folgado, velho. Forte aqui é... Como vai descer? Eita, pregas. Pegou. Na mosca. Quem é você? Nossa, vai dar muito ruim, mano. Os mais fortes é que mandam, né não? É tão óbvio que vocês se esqueceram disso. Sabem como é? Quando se é bom de briga, dá pra mandar na escola e na parada toda, né não? Que fofinhos vocês. Continuem assim, viu? Agora, este daqui tá num outro nível. Vocês não são páreo pra ele. E é por isso que eu vou te tirar das ruas. Podem ficar com essa ladainha toda sobre paz. Dele cuido eu. Quê? Nem pense nisso. Nossa, esse cara vai dar um pau neles, véi. Seu Zé Ruela! Como você ousa fazer isso com o chefe? Para de fazer isso, tá maluco? É forte demais. Vocês são mesmo bem simplórios, não é? Hã? O meu irmão. Ia, tá aumentando tudo. Nossa, o mob vai ficar pistola, véi. Foi com muita força? Bom, se ele morrer, faz parte. Você aí, seu miserável. Tá me encarando assim por... É gigantesco, mano. Não. Eu não tô encarando, não. Então se ajoelha e pede perdão. Vamos repetir a cena de agora há pouco. Isso mesmo. Se ajoelhem todos vocês. Ou estão precisando de um empurrãozinho? Se não caírem de joelhos agora, vai todo mundo comer capim. Que vista! É bom pra gente besta que abusa da juventude e da liberdade. Eu tenho um conselho pro futuro das suas vidas medíocres. Tentem viver se esgueirando pelos cantos o máximo que puderem, que assim não atrapalham ninguém. Falou aí, pivete! Caraca, velho. Eu curto porque esses caras são tudo babaca, mano. Então eu não tô com dó de nenhum deles, não, velho. Ele vai explodir. Eita, pregas, mano! Caraca, olha a cara do mob, mano! Tá pregas, dá uma bica nele! Eita, moleque, até você é... Irmão... Tô arrepiadão, filho! Mas que doideira, não me disseram que os irmãos tinham poderes. Larga agora o meu irmão.
Ele já explodiu? 100%? Nossa, mas esse cara é forte. A trilha, essa trilha é mó foda, mano. É errado usar os poderes contra os outros. Mas dessa vez, é diferente. Nossa, é mó bonito, velho. Agora eu lembrei. Ele é o paranormal marmanjo que eu vi outro dia. Ah, interessante. Escuta bem, ô magrelo. Tem muitas maneiras de dar conta de paranormaizinhos. Que isso, mano? De novo, lá vem ele. Eu não quero virar um marmanjo desses. Chora. Nossa, socão. Nossa, a animação é mó foda. E o magrelo decolou. Que dor. Não dá pra respirar. Meu estômago tá ardendo. Eu acho que ele não explodiu 100% ainda. Quando ele explode 100%, ele fica pretão lá, né? Essa sua barreira escavadora. Irmão! Levanta, vai! Não ia proteger seu irmãozinho? Nossa. Pra que bater tanto? Só pode ser mentira! Vai morrer? Sério? Caraca, mano. Irmão. Chega, para com isso! Para, nossa, mano, tá batendo muito nele, velho. Essa tua cara, não. Essa cara de metida. Tá crescendo. Ele tá quase, velho. É, ele já tá? Que isso me acontece. Ih, tá pregas. A minha raiva. Que isso? 100%. Vermelhão. Puta, transição do episódio, mano. Nossa, tá destruindo tudo. Caraca. Me solta! Agora esse cara já era. Mas que coisa feia você fez, seu moço. Só pra constar, isso é tudo culpa sua, viu? Nunca mais na sua vida apareça na nossa frente. Caralho, mano. Nossa, olha o nível dessa animação. Até a voz do mob tá diferente, tá ligado? Já era esse maluco aí, né? Já era. Caramba! Viram só isso? Aí, que foi isso? Quem que tá pegando? Ah! É mentira, não pode descer! Eita, ele voltou, mano. Eu te... Ele rasgou a jaquetinha dele. Arma secreta. Nossa, jogou longe. Por que ele não cai? Assim a coisa vai ficar feia. Já sei, eu vou atrás daquele cara. Maldição, qual é a desse pirralho? E é forte. Se eu não ficar esperto, ele vai me derrubar. Arregaça com ele. Como um cara desses existe? Ei, vejam só. A camiseta é branca. Ele é o cara. Ele não é o irmão do camiseta branca?
Ele é o líder secreto do sal que caiu na boca do povo. Venenoso Camiseta Branca! Que foda. Lutar com ele na base dos poderes não é uma boa ideia. Paciência, a minha missão vem em primeiro lugar. Sacou uma faca, cuidado! Ah, fica na tua, seu doido. Se a teimosia é tanto, eu vou acabar logo com isso. O próximo golpe será o final. Nossa, mas mudou muito a personalidade dele, velho. Maldição, porque a barreira é tão espessa assim a faca não passa! Brincadeirinha. Isso? Isso? Eu gosto de usar as paradas dele, mas o tempo voa e o bicho vai pegar pra mim. A galera acabou vendo meu rosto, né? Vai ser um transtorno, mas vou acabar com todo mundo. Nossa, deu ruim pro pessoal. Acham mesmo que eu vou deixar vazarem depois de tudo isso, é? Tá de sacanagem? Não posso mais com ele. Você vem comigo! Relaxa, pessoal. Estamos salvos. Você salvou a gente! Ele tá de pé, mas tá inconsciente. Olha, tipo, Rock Lee, velho. O meteu o pé. É perigoso ficar perto dele. Você é o cara da Vinagre Negro! Não acredito que alguém tenha feito ele chegar nesse ponto. Não é uma pessoa qualquer. O cara e o Rizzo sumiram. Nós chegamos tarde. Nossa, mano, foi muito foda, velho. Esse é um sal rosa do Himalaia. Vai bem com massa ou carne. Mas vamos continuar com o exorcismo nele, né? Quem tá exorcizando um sal, mano? É, uma vidente disse que tinha alguma coisa sobre eles. Só falaram isso pra ela e tomaram a grana? Que absurdo. Bom, então vamos lá. Que é isso? Isso aqui é porque os fantasmas são fracos perante o sal. Primeiro a gente enfraquece com o sal rosa, depois a gente faz esse barulhinho no seu ouvido. Isso aqui irrita os espíritos. Em um lugar quieto, assim eles vão fora de uma vez por todas. E na sequência, a gente usa a resistência do sal pra massagear e tira a tensão dos músculos e melhora a circulação sanguínea. Muito aleatório. Colocamos a toalha quente no rosto e assim acabamos com a interferência visual do carrego. Além disso, óleos aromáticos ajudam a maximizar o relaxamento. Incensos que eles detestam. Que cheiro maravilhoso! Expresso do aroma fugitivo! O golpe especial de Reigen. Meu Deus. Os clientes para uma bela viagem momentânea que relaxa corpo e alma. Eu estou me sentindo tão mais jovem. Ah, que maravilha! Ainda bem que hoje o espírito não era complicado. Foi a primeira vez que o mob não apareceu na hora. Eu vou ter que dar um belo puxão de orelha nele depois. Ah, e agora tem a parada, né? Levou o irmão dele. O mob vai lá atrás pra salvar. Tô sempre aqui por você. Irmão, algum problema? Tá tudo bem, irmão? Se tiver com algum problema, pode dizer. Obrigado, Rizzo. Mas tá tudo bem. Não é nada, não. Tá. Rizzo. Rizzo. É mesmo. Me desculpa não ter percebido antes. Finalmente você acordou. Esse cabelo dele, velho. Onde estamos? No meu apartamento. O Covinhas me contou tudo. Oi, Shigeo. Covinhas? O que aconteceu? Por que tava com o Rizzo? Então, é que... Ele foi sequestrado. Covinhas, isso foi culpa sua. Foi um engano, eu não conheço aquele doido, não! Mas eu conheço. Hã? Ele sabe quem é? Vou te contar, faz anos que aquele filho de uma égua me persegue. Hã? Por isso que você vive sozinho com essa idade? Mas eu já vou deixar avisado, tá bom? Não se mete com ele, não. Hã? Não me meter com ele? Vai te matar. Faz parte de uma organização chamada Garra, que tem paranormais perigosos. Aí, Illuminatizão. Fazer uma revolução cujo objetivo é virar um mundo de ponta cabeça. A capacidade de organização deles está acima das outras. Possui mais de uma centena de paranormais. Nossa, e muita gente. Tá de brinks? Mais de 100. Você tá de brinks. Existem muitas instalações pelo mundo que tentam fabricar os poderes artificialmente. Só que só uma teve êxito, foi a Garra. Dizem que eles pegam as crianças paranormais, que ainda precisam amadurecer. Aí eles fazem uma lavagem cerebral nelas. E depois transformam elas em soldados.
Elas não são tão poderosas como os naturais, tipo a gente. Mas se der mole, te derrubam fácil quando estão em bando. Você conhece bem os caras. Pois é, eu soube de tudo isso por um deles que tentou me capturar. Aí eu peguei e desci a mão nele depois. Caramba, essa gente aí é de um mundo bem perigoso. Shigeo, fica esperto e se cuida, senão vai morrer. Não interessa. Uritsu, meu irmão foi sequestrado. Eu vou resgatá-lo. É? Você quer morrer, é? Não, longe disso. Então baixa a bola. Acredito que posso vencer. Tá, tudo bem. Mas por que eles foram atrás do seu irmão, hein? Eu não tenho a mínima ideia. Ah, eu já sei! Tem uma instalação de pesquisa onde juntam pessoas iguais a vocês. Uritsu tava lá faz pouco tempo. Uritsu? Ah, olha só, a informação vazou daí, então. A gente podia dar uma olhada. Se bem que eu tô com um péssimo pressentimento. Eu levo vocês até lá. Interessante. Então vai ser... Ai. Tudo destruído. Eles mexeram com gente normal. Nossa, mano. Eles estão inconscientes, mas não mortos. Ah, eles tinham pego nesses daí. Quem são vocês? Aonde ele foi? O da espada? Cala a boca, eu pergunto aqui. Você o da espada é aquele outro que tava no telefone, né? Mas o que é isso? Ritsu Kageyama? Eu não conheço. Quem eu convidei aqui foi Shigeo Kageyama. Shigeo, eles acham que o Shigeo é ele, né? É você? Tô confundindo. Pois é, tudo começou com um mal-entendido e acabaram despertando o Uritsu. Eu não faço ideia do que tá pegando. Droga! Justamente quando a pesquisa começou a render. Parece que esse aí não sabe de nada mesmo, né? Cadê o resto das crianças? Foram sequestradas. A culpa é minha. Nossa, a trilha sonora tá mão boa, mano. Me responde uma coisa. Pô, esse episódio tá diferenciado, mano. Tá bonzão. Eu gostaria muito de saber o que a gente vai enfrentar. Opa, segura a onda aí. Quem são vocês? O que você tá fazendo? Nos apresentando. Acabou? Olha, até a gente tá diferente, mano. É uma cena pós-créditos. Na verdade, é uma cena durante os créditos, né? Não acabou os créditos. Vamos ver. Deve ser o lugar que estão levando o Ritsu, né? É. Legal, gostei, mano. É isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam do vídeo. Mano, eu curti muito esse episódio. Achei muito foda. E eu acho que esse rumo agora atrás do Hits vai ser interessante. E eu ainda tô meio que esperando aquela cena inicial da temporada que tá o Mob lutando com os monstros. Ele todo explodindo lá. Parece que vai ser muito foda. Eu acho que vai acontecer no final dessa temporada. Então vamos ver. Deixa o like aí que vai me ajudar muito. E lembrando, os membros vão ter acesso à primeira temporada inteira até o final dessa semana. Então considere se tornar um membro aí, clicando no botão Seja Membro ou indo no primeiro link da descrição. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Falou!